That's why we can't move our heads. Thank you.
are three different color ones. So you only have red and black? They're different sizes. They can cut different lines. Why are they different colors? So she knows the difference. If they all look the same, she wouldn't know. Não mexe sua cabeça. Olha pro espelho. Vai lá fazer um xixizão pra tia? Então tá bom. Vamos ver se você faz maior que a tia. E vamos ver quem vai ganhar, você ou a tia? Acho que o Cauã vai perder. Oh,
Thank you.
Música.